Sejam bem-vindos! Está começando mais um Responsabilidade, nossa reunião mensal aqui para prestar contas a você. Fala conta não, por favor. Você que está aí, ou você que contribui, né, nas nossas campanhas do Patreon e do Padrim, ou você que já contribuiu, você que um dia pretende contribuir, você que nunca vai contribuir... Né? Mas, né, se passou pela sua cabeça, será... Então esse vídeo é pra você. Peraí que eu preciso só mudar um pouquinho o negócio aqui que tá meio... Tudo certo. E aí, como é que você tá, aí, pronto, como é que você tá assistindo? Já mudou. Nem vai responder. Seguinte, então a gente vê... Eita, porra. Peraí. Aí, ó. Todo mundo pegando o celularzinho aqui no tô bolso. Tô vendo se tá no silencioso aqui, ué. Recapitulação dos últimos episódios, né? No Responsabilidade que a gente fez no começo de dezembro, a gente ficou bem triste porque não tinha batido a meta nem da Mel, né? A Mel tinha sido demitida. Exatamente. E nem a meta do Jogo Show, né? Que muita gente sentiu falta, muita gente queria, muita gente, né? Gostou, né? Da estreia desse programa aí, desse programa maravilhoso nos nossos corações. Fez falta, viu? Com isso a gente, né, ao longo de dezembro a gente não produziu o Jogo Show. E de modo geral a gente produziu meio que metade do nosso conteúdo de modo geral, porque a gente pegou duas semanas de dezembro de férias, né? Mais ou menos, né? Porque na primeira semana ali a gente ainda soltou o retro, soltou podcasts, né? E tal. Mas, então assim, acho que foi a última semana, a semana do Natal do Ano Novo ali, que realmente a gente não fez por nenhuma, né? Até na primeira semana a gente jogou o Divinity, né, e tal. Sim. Então teve alguma coisa. Saiu o retro seu ainda também. Exato, é. Então, esse foi o nosso mês de dezembro. Qual não foi a nossa surpresa, né? É porque assim, então outra coisa sobre isso também é que no... um dos motivos que a gente tinha... dado para essa queda no valor arrecadado, era ou um bug no Padrim, possível bug no Padrim, que a gente viu muita gente falando, ah, não recebi o meu boleto, ou não fui cobrado, não sei o que lá. Ou final do ano, né? Que a gente sabe que final do ano o pessoal vai viajar, ou né? Presentes, Natal, essas coisas todas. Então tem gastos a mais aí. Começo de ano também tem os impostos de carro e casa, essas coisas. Escola. E assim, nesse mês de janeiro, a gente tem a alegria de dizer que nenhuma das duas coisas afetou a arrecadação de jogabilidade, porque como vocês podem... Eita porra, não é aqui não? Eita porra. Tô esperando o momento. Quando vocês podem ver aqui nessa... Aqui, tampa eu e o Sushi aqui. É a melhor parte. É. Né? Como vocês podem ver, foi por pouco, foi por R$50, mas a gente bateu a meta do Jogo Show, né? Então, assim, porra. Muito obrigado. Muito obrigado a todo mundo que voltou a apoiar aí. Isso. Tipo, foi por pouco, mas batendo, cara. Tá tranquilíssimo. Tá uma alegria, uma maravilha. Exato. O medo é pessoas fazerem que nem da outra vez. Ah, bateu, então eu posso tirar a minha contribuição. Sim, sim. Não, mas bateu por bem pouquinho, então... Mas esse tiro não bate mais, né? Mas assim, eu fico feliz também de mais uma vez ver que o número de padrinhos continua a subir, né? E o Patreon se mantém muito, muito firme, muito estável. E o Padrim ali continua com aquele problema de muita inadimplência nos boletos e uma inadimplência maior do que a do Patreon, que é natural, né? Já que tem mais pessoas também. Mas o número continua subindo e o valor deu aquela aumentada também. Algo que a gente realmente não estava esperando que fosse acontecer. Tipo, a nossa... expectativa, assim, tentando nos prender à realidade, é que a gente ia ficar alguns meses sem Jogo Show, alguns meses não batendo essas metas, especialmente agora no começo do ano, né? Eu achei que só fevereiro que ia voltar mais ao normal mesmo. Então a gente fica muito feliz, muito obrigado a todo mundo que fez a sua contribuição aí. A gente continua conseguindo pagar a Mel e o Rafa e continua podendo ter o Jogo Show, que... sai ainda essa semana, né? O próximo episódio. Eu não sei se a gente já revela com quem que é. Revelas? Não, revelas. Não. Não vamos revelar. Mas vamos o chat revelar. Pode tentar adivinhar. Eu diria que é um convidado de peso. É um convidado que você entregou tudo, Sushi! Não, Sushi! Eles vão saber que eu vou participar de novo. sou eu. Não,
mas é, tem muitas pessoas de peso pela internet aí e ninguém sabe de nada ainda. Mas, na verdade, assim, a pessoa, se ela for um pouquinho sagaz, ela já sabe. É, pelas fotos que a gente já postou nesse Twitter. A gente não consegue segurar. Ela já sabe. Mas, enfim. Olha lá, olha o chat lá. Não sei de nada que o chat tá falando aí, não. Não sei também. Então, assim, a gente tá agora na produção do Jogo Show. Essa semana a gente também vai ter o próximo episódio do Sobremesa e o Dash de melhores do ano, né? Uhum. Sim. Pelo menos esses três conteúdos aí são garantidos pra essa semana. Além, claro, do Vértice, né? Esse Vértice que a gente tá gravando hoje. E com isso a gente já pode responder algumas perguntas, né? Porque algumas pessoas estavam perguntando, por exemplo, sobre o programa ao vivo que a gente gravou na CCXP, né? Exato. Sim, o Daniel Araújo perguntou lá no Facebook. Esse programa, né, que foi uns 20 minutos lá? Foi uns 20, 30 minutos lá. Vai estar no final da versão gravada desse podcast. É o de notícias de hoje. Do que vai vir depois. Exato. Que esse não é o podcast. No Vértice. Esse aqui agora. O Vértice que a gente vai gravar depois desse, né? Quando ele foi editado e tudo mais e postado no site. O Sushi vai colocar no final dele. Exato. Esse extra. É pra ter saído antes da gente entrar de férias, mas a gente não recebeu o arquivo a tempo. Isso. E aquele foi o último Vértice do ano. A gente ia colocar no Vértice anterior, mas a gravação dele tinha ficado gigante. É. Porque a gente, acho que nunca falou de tanto jogo num Vértice só como aquele programa. Então eu sugeri a gente passar pro próximo, porque como é começo de ano, talvez é pouca notícia. Vamos aproveitar e colocar outro programa pra inteirar a falta das notícias. Exato. Eu acho que não vai ser o caso, porque a nossa pauta ficou grandinha, como sempre. Então, mas vai estar aí de qualquer forma. Tá aí de qualquer forma. Eu nem lembro o que a gente falou lá, a gente falou um pouco dos jogos do ano, né, e tal. A gente foi mais conversando com as pessoas, porque a gente começou suando frio sem saber o que falar, aí as perguntas salvaram a gente. Sim, exato. Foi legal, foi divertido. A gente já respondeu uma do André que perguntou se tinha erro no Padrim, não. A gente conversou, né, com... Depois do podcast na CCXP, a gente encontrou, né, com os dois sócios do Padrim. Sobre se teve alguma falha específica no mês, no site. Eles falaram que não, tava tudo funcionando normal, que não teve nenhuma falha específica. Mas eles falaram que realmente acontece isso, às vezes quando você troca o cartão, cancela por algum motivo, você tem que ir lá manualmente e reassinar. Mas foram poucas pessoas que falaram que fizeram isso, então não foi isso que fez a campanha dar errado o mês passado. Uhum. Exatamente. Outras coisas que a gente tem pra falar. Primeiro, assim, os posters, a gente teve retorno de uma quantidade bem maior do que a gente estava esperando, o que nos leva a imaginar que talvez tenha tido algum erro por nossa parte em alguns desses, e a gente está vendo isso e vai reenviar esses todos essa semana. Mas é bizarro, cara, que ainda... Da leva que a gente enviou, o quê? 2 meses atrás? Da primeira leva. Ainda tá chegando pras pessoas. É. Tipo, tem gente que manda tweet falando, chegou o meu hoje. Cara, a gente mandou em janeiro... What the fuck, cara? Sinceramente, eu não faço ideia porque aconteceu isso. Que a gente mandou o quê? Em novembro? Foi no começo de novembro. No começo de novembro. Como que demora tanto? O correio. Não, dizem que... Será que eles perderam uns tubos lá e estão enviando conforme vai achando? Não. Porque não faz sentido. Não. Porque muita gente tá demorando no Rio de Janeiro. Dizem que o correio do Rio de Janeiro tá uma loucura. E aí tem gente do Rio de Janeiro que tá chegando agora. Mas eu não sei se é só do Rio de Janeiro, não. A gente teve gente do Nordeste também que só recebeu agora, enfim. A gente recebeu bastante, né? Tem, tipo, aqui tem uns... Foram 16, a gente contou. 16 que voltaram. Até menos do que eu imaginei, vendo os tubos, assim, parece que é mais. Só que, assim, não sei se você que pediu e não recebeu, tá ouvindo isso aqui, talvez você seja um desses que voltou, porque antes da gente sair de férias... Tinha 8. O Rafael tinha enviado um e-mail pra 8 pessoas. Uhum. Só 2 dessas 8 responderam. Eu imagino que o Rafa vai reenviar, né, o e-mail para essas 8 pessoas e para as outras 8 que chegaram nessas 2 semanas. Na verdade, assim, se a gente verificar o negócio e ver que, nossa, aconteceu um erro aqui no sistema e não sei o quê, aí nem precisa mandar e-mail, né? A gente só envia. Sim, exato. Mas, enfim, o Jouto falando ali que o dele ou dela só chegou no meio de dezembro, quase no Natal. Absurdo. Enfim. Rapidinho, falaram ali, preferia que fosse o negócio da CCXP em vídeo, mas não foi a gente que gravou, foram eles lá. Exato. E é só áudio, então. Enfim, mais coisas.
Uma outra mudança que a gente vai comunicar aqui, e a gente vai alterar como ela está sendo apresentada no site do Patreon e do Padrim, é sobre o retro, né? Porque a gente já experimentou de várias formas e com o conteúdo atual que a gente está produzindo, a gente chegou à conclusão que a única forma do retro continuar saindo e mantendo uma certa periodicidade é ele passando de mensal para bimensal, né? Então o retro seria a cada 2 meses. O que, pra você que acompanha já nosso conteúdo, já é mais do que era anteriormente. Né? Mas foi o período do episódio anterior. Sim. Isso, exatamente. Foi. E assim, o episódio anterior, né, que foi o episódio de Pitfall, ele foi... Especialmente mais trabalhoso. Especialmente mais trabalhoso porque eu tô tentando agora não fazer episódios de 20 minutos, né? Eu tô tentando focar em episódios de 10, no máximo estourando ali 15. Mas esse, eu esqueci, né? Eu, na minha cabeça, esqueci que tinha toda a parte da entrevista com o David Crane, né? Que quase dobrou a duração do episódio. E tudo que o David Crane falava e ele tava explicando, né? Eram coisas muito técnicas e muito... Abstratas, né? E, tipo, que precisavam de uma ilustração muito específica, né? Então, toda essa parte de ilustrar exatamente o que ele estava dizendo foi muito difícil, muito trabalhoso. Então... Mas, ao mesmo tempo, eu acho que metade do quão impressionante é o seu vídeo é isso. Porque eu estava na sala durante a entrevista... Eu estava na sala durante a entrevista e muita da coisa que ele estava falando para mim entrava no ouvido e saía no outro, sabe? Porque não tinha um contexto necessário para entender o que ele estava falando. Só que no vídeo, a maneira que você deixou... muito bem explicado visualmente, é muito fácil de entender tudo que tá acontecendo. Essa era a minha maior preocupação e, tipo, não tinha como só soltar ele falando lá pra mim, né, pra realmente ser didático e informativo e explicar o quão impressionante era o que ele tava falando ali, precisava daquilo. Então, o próximo, né, que inclusive o roteiro já tá, sei lá, digamos 80% pronto, porque... Na verdade, ele é um pedaço que eu cortei desse do Pitfall, né? Eu ia falar sobre o Pitfall e uma outra parada nesse vídeo, e eu felizmente tive a sábia decisão de cortar esse bloco. Ele vai virar um retro próprio, que já tá quase todo escrito, e em breve eu vou gravar e... Ter um mês pra editar. O plano é que ele lance em fevereiro, né? Finalzinho de fevereiro. Ou começo, vamos ver. A gente vai ver ainda. É, 29 de fevereiro. Mas, o chat começou a elogiar bastante o retro. Muito obrigado. Parabéns, muito obrigado. Eu fiquei muito feliz com ele. Foi o retro que chegou mais rápido em 10 mil, né, até hoje. Sim, Devia ter 100 mil. É aquela coisa, a gente quer deixar... Oh, Tengu. Olá, Tengu. Beijo. A gente quer deixar o mais transparente possível, né? Então a gente tá avisando agora que vai mudar essa periodicidade, vai alterar no site, né? E aí, tipo, se pra você é inaceitável, né, que o retro seja bimensal aí. Bimestral? Bimestral, exatamente. É. Bimestral. É tipo semestral. Bimensanal? Bimensanal. A gente quer avisar com antecedência. Enfim. Sextadiário. Essa coisa toda aí. Que? De 60 dias. Porra, essa? Você inventou, tenho certeza. Não, tirei do cu foda. Tipo, você que tá em cenário. Eu acredito. Você falou com tanta convicção que eu acreditei. No chat levantaram outra parada aí agora? É, aqui das legendas dos vídeos. Eu vou liberar um pouquinho, aos pouquinhos a... Tem que ser manualmente, né? Então, não. Não, dá pra fazer com tudo? Eu fiz com tudo já. Já tá liberado pra tudo. Então vai lá, então, gente. É isso aí. Eu vi algumas pessoas... Top. Já fazendo dos outros vídeos. E é aquela coisa... Tanto se você quiser fazer legendas em português para deficientes auditivos, quanto se você quiser fazer legendas em inglês, né? Ou, sei lá, em outro idioma chinês, não sei, né? Para chegar aí a 1 bilhão de views, quem sabe? Opa! Mas a gente tem que dar uma revisada ou já vai direto? Não, a pessoa, ela faz e fica lá automaticamente. Por favor, cuidado, carinho, pessoas. Sim, cuidado, não, amor. Não põe um roteiro de filme pornô. Isso, muito amor, tá, gente? Sim, exatamente. Caso vocês vejam que não tem amor, avisem pra gente. Exato. Se surgir alguma coisa assim, a gente pode moderar. Exato. Tem 2 tópicos. Sim. Outra coisa sobre o nosso calendário. A gente precisa sentar e definir, né? Que a gente falou que no começo do ano a gente ia fazer isso. E eu acho que a gente já tem informação suficiente sobre... A gente já experimentou o suficiente com o conteúdo pra chegar num calendário fixo e sentar e definir qual que vai ser ele, né?
É, a gente só precisa fazer isso e divulgar pra vocês. E aí a gente quer Sim. deixar, por exemplo, uhum. na imagem do YouTube, falando ah, que dia que tem qual coisa e tal, no Twitter e tal, pra sempre que você ficar em dúvida, isso poder ser acessado facilmente. Sim. O problema é que você é o único arteiro. É. Aí você tem que fazer as artes. Mas a gente tem assim. Mas assim, o Elton Cruz e o Jorge Constantin, os dois perguntaram sobre o site novo. Isso. Ou sobre mudanças no site, né? Isso era pra eu ter conseguido fazer durante as férias, só que como eu passei metade das férias editando o retro, eu acabei que fiquei uma semana só de férias e não deu tempo pra porra nenhuma. Então, eu não consegui mexer no site da forma que eu gostaria. Mas, olha só, o Fabrício, né, que é o nosso ouvinte, que manda paçocas pra gente e tudo mais. Beijo. Ele se ofereceu a ajudar com essa parada do WordPress. Eu não lembro se eu respondi o e-mail dele ainda, mas eu gostaria muito dessa ajuda aí. E eu vou entrar em contato com ele pra ver se... Boa. Porque tem muito bugzinho que, tipo, eu precisaria sentar e testar pra ver de onde que tá vindo esse problema e tal. É, tipo, linha quente tá num limbo louco lá. Porque assim, o que eu Deus acho... Mas sabe o que aconteceu com linha então, quente. Então, o que eu acho é que... Por exemplo, que nem quando eu vou fazer o feed dos podcasts no... que eu faço manualmente, né, porque antes era automático e dava muito problema, se tiver no texto do podcast, tiver um ezinho comercial, fode tudo, tipo, não pode ter, esse caractere é proibido no feed do coisa, provavelmente eu teria que colocar ele em código de HTML dentro do texto pra ele poder aparecer sem dar conflito. Eu imagino que seja alguma coisa assim que aconteceu com a linha quente. Deve ter algum linha quente que de alguma forma foi algum caractere ou alguma coisa bizarra dentro no do nome? Código dele, no nome ou no texto. Nossa. Que impede ele de aparecer na home, porque na home aqui, os posts são dispostos lá usando um plugin bizarro do WordPress. Esse plugin deve ter tido uma crise de compatibilidade aí com o plugin, enfim. E precisaria de testar, precisaria de ver o que tá acontecendo. O Fabrício falou, não respondeu. Não respondi, desculpa, Fabrício. Eu sou ruim nessas coisas aí. Mas ó, que a gente tá falando de calendários, o Lucas perguntou se a gente vai ter novos quadros agora em 2018. Não sei, por cara. Por enquanto, não. Por enquanto, a gente tá com quadro pra caralho, já tem, né? Já Sim, tem é bastante. Quadro. Já tá todo o nosso... Assim, o que eu posso dizer é que... Lá vai o quadro secreto do André quadro agora. Secreto. Agora só ninguém sabia. Não, é que... Meio que compensando o fato de que teve metade do conteúdo em dezembro, agora em janeiro e possivelmente começo de fevereiro, a gente vai ter algumas coisinhas a mais, que vão ser os vídeos de top 5 de cada um, né? Que Isso. a gente vai lançar no canal. Que a gente já tá escrevendo, já vai gravar, vai ser no mesmo esquema dos vídeos que a gente fez ano passado. Sim. A gente, listando o nosso top 5, né? E explanando. Exatamente, porque no podcast a gente... fez um top 10 do Jogabilidade, né? Onde a gente entrou em um consenso bizarro que eu ainda fico pensando, caralho, cara, olha, o que aconteceu? Foi muito legal. Não, foi muito legal. Acho que vai ser um podcast do caralho, assim, mas sim. Eu fui jogar o primeiro colocado, né? Depois. Complicado. Não mas, estou assim, surpreso. Eu amo esse primeiro colocado, eu amo de paixão. Não sei. Assim, pra ficar primeiro é o mínimo, né? Pra ser o do contra aqui e não entregar, eu odeio. Ah, para com isso. Odeio. Enfim. Agora é segredo. As pessoas vão achar que você odeia de verdade. Ué, mas odeio. E quem gosta de podcast longo, tá feito. Tá. Porque a minha versão que eu editei deu acho que 2 horas e 40. O André vai dar uma revisada, talvez diminua um pouco, mas vai ser grande. Foram quatro horas. Quase 4 horas e meia de gravação. Enfim. Falando de quadros, só pra gente reforçar aqui os quadros que já morreram. O Júlio de Boni perguntou se a gente vai finalizar o Jute. Não. Não. Talvez a gente faça uma string, alguma coisa pra finalizar, mas é algo que não é. Não é permitido. O que pode acontecer é um dia o Sushi e o Rafa sentarem e falar: vamos jogar Dark Souls 3? Bora. Aí eles jogam. Uhum. Talvez, né? O Gabriel Rodrigo perguntaram do Jack. Também está morto, o menino Mortíssimo Jack. Mortíssimo o Jack. Então, só reforçando coisas que a gente já falou antes, né? Que estão. Esses conteúdos estão mortinhos. Aí o Luiz Cardoso perguntou se a gente vai ter mais jogatinas esporádicas. Sim, quando der tempo e né? A gente costuma fazer, tipo, a gente faz, sei lá, uma vez por mês, assim, a gente faz alguma coisa. Gostaria de poder fazer mais, quem sabe, mas... E o DST, que ele é opcional, mas a gente tá tentando, né? Sim. Então, a gente recebeu um jogo hoje, que
Ele vai lançar dia 20 e tantos. E a gente já tem ele agora. E o André falou, pô, a gente podia fazer algo com ele. Então talvez tenha um do que se trata vindo aí. É, o que... É... O que a gente tem que fazer nesse caso é... Quando der vontade de fazer o DST, faz. Porque eu sofro do mesmo problema que o Sushi sofre. Que se eu falar sobre o jogo no Vértice... Morre na hora. Não vai falar sobre ele. Ok. Então tem que fazer isso antes. Foi que nem com o Wolfenstein. Se eu tivesse esperado até o Vértice pra fazer o DST depois, não sei se... É, o Vértice, ele tira tudo que eu tenho pra falar sobre a parada, então... E o Lucas perguntou do Hipercubo de novembro, Sushizinho. É, desculpa. É tudo que eu tenho a dizer. A resposta é assim, eu ainda preciso aprender a lidar com a minha ansiedade de escrever coisas. Porque eu tô no último um terço do meu roteiro, só que eu morro toda vez que eu escrevo uma palavra, então... Eu tenho dificuldade, desculpa, eu não sei explicar. Você pode oferecer difícil. Algo em troca, assim, uma jogatina... Uma jogatina. Um nude. Não sei. Um nudezinho. É, fica o meu desculpa até ter a foto do meu pênis aí no seu Twitter. Então é isso aí. É, R$5,90 cada e foto. E pra fechar, eu acho último que tópico. O último tópico é um que tem deixado a gente bem nervoso e ansioso nas últimas semanas aí. Socorro. É a mudança, né? Porque o nosso contrato aqui nesse apartamento acaba em fevereiro. O Rick, ele vai mudar com a Carol, o Corra vai morar sozinho em algum canto aí de São Paulo. Com os podcasts dele. Exatamente, vai morar com os podcasts. E aí eu, o Sushi, a Thalissa, a Clarice e a Mel vamos dividir um novo abraço. Apartamento. Nossa, Sushi, eu fico aqui nesse canto, né? As pessoas estão perguntando, e o Rafa vai morar? Gente, eu já tenho casa já, não vou pagar aluguel, desculpa. No caso, é. Exatamente. Não tenho dinheiro pra pagar aluguel, inclusive. E assim, ao que tudo indica, a gente já encontrou um apartamento. Sim. Não dá esperança. A gente tá naquele momento de enviar os documentos, ver se vai dar certo, se vão aprovar as coisas. É. Mas em teoria, a gente achou o apartamento. É um apartamento muito bom. Tem é um dark room. Tá bom. Tem glory room. Isso. Polydance. Não, assim... Porque assim, o que a gente queria nesse apartamento? A gente queria não reduzir demais o nível desse... Porque seria... Na verdade é o tamanho. Exato, nisso que eu tô falando. No nível de porque a gente precisa, né? A gente não queria ter um quartinho de vassoura dois pra gravar o Vértice, tá ligado? A gente. A coisa mais importante, assim, a primeira coisa que a gente olhava era, tipo, a sala. Vamos ver a sala, ver se tem como a gente fazer um escritóriozinho. Se a gente não tiver como ter que trabalhar no quarto, pelo menos tem um lugar legal pra gente fazer gravar o Vértice, gravar as coisas ao vivo. Nesse eu acho que a gente vai ter um lugar legal pra trabalhar, vai ter um lugar legal pra fazer um cenário pro Vértice, pra fazer o Saideira. A Mel vai ter um lugar pra fazer o cenário pra ela, do Yada Yada. Sim. Eu vou ter um lugar pra dormir. Ele tá. Vai ser mais barato que esse apartamento. Isso era importante também pra gente. A gente queria um apartamento que fosse mais barato que esse, porque. Tá foda. Tá foda pra todo mundo, né? E a gente gostaria de ter mais dinheiro economizado pra poder investir em coisas e equipamento, a gente tá precisando dar uma mudada nos equipamentos. Exato. Sim. Então, E é uma casa pra 5 pessoas, né? A gente tem que pensar nisso. Sim. Sim, exato. Então, também assim, esse apartamento que a gente achou, ele tem todas essas coisas que a gente precisa e suíte em todos os quartos. Porque aí não tem briga. Não, só no do Sushi, né? Entendeu, gente? Nintendo Switch? Só tem Switch no seu quarto. Switch. Sim, mas qual que era a ideia que você tinha no sentido original? Switch em todos os quartos. Não, só no seu, porque só você tem Switch. É bem isso mesmo. Como assim? Oi. Como qual a ideia, gente? Enfim, não vai ter briga, a gente vai... Ou vai? Não vai, vai dar tudo certo. Tretabilidade. Mas eu vou ficar triste pra sempre que a gente tinha visto um apartamento. Assim, tá no plano B, mas tinha a Hidro. Não tá. Tá, assim. A mulher não quer. Na Hidro. Porque eu ia gravar muitos quadros. Mas esse apartamento, em todos os outros quesitos, é melhor. Eu sei, mas... Quadro na Hidro. Não tem Hidro. Talk show na Hidro. A gente com bota... Com chroma key atrás. A gente compra um balde, sabe, de lavar roupa. Você filma dentro dele, compra uma tá piscina bom? Daqui mas, a semana. Mas assim, eu só queria falar um detalhe. Que, tipo, eu não gosto de ficar muito falando de negócio de mudança. Assim que o pessoal, os ouvintes, né, sempre ficam... Ah, né, mudança e tal. Mas tem uma história engraçada que, tipo, a gente viu esse apartamento que a Mel gostou. A gente foi visitar. E a moça, eu saí do quinto andar, porque o quinto andar cobra umas taxas loucas lá, então vocês vão ter que pagar os seguros tudo sim, e o valor vai ser mais alto ainda que o quinto andar, então ficou isso mais seguro. A gente, pô, é muito dinheiro, a gente não consegue pagar Impossible. Tudo isso.
Aí ela, ah, tão, não, de boa, porque vai vir gente visitar aqui e proposta que não falta. Tá bom, então, eu, tchau. Uh-huh. E a gente foi embora, né? Aí a gente viu esse que é mais barato, eu acho ele bem melhor. Mais, aí mais deu, próximo do metrô. Mais próximo é do verdade, metrô. Verdade. Aí a gente retornou pra moça, ela, ah, não, não, eu tiro o seguro, abaixo o preço. Ela, me ligou, já, ai, gostei muito de você, vamos fazer aqui, ó, preço baratinho aqui, ó, preço camarada. É porque parece que as duas pessoas que estavam interessadas eram a gente e uma família com criança, exato, né? Exato. E a mulher, tipo... A mulher é muito... Assim, a mulher é meio doida. Porque ela é... Meio é, né? Ela é a proprietária também, né? E do apartamento que a gente foi. E, tipo, a gente, quando chegou lá, a energia desligada, né? Sim. Então a gente começou a abrir as janelas, né? Pra enxergar as coisas. Quando ela chegou, ela ficou... O quê? Abriu a janela? Não pode luz, não, que estraga o piso. Caralho, como... A gente vai viver morar? Com vela? Vai. É. Luz de vela? Os outros lá dentro da casa. É. Vai ser lindo o saideira, tá? Mas se tudo der errado com esse apartamento, que eu estou torcendo pra esse novo dar certo. Sim, cara. Mas se tudo der errado, eu tenho um quadro na Hydro. Não, e aí uma lareira pra fazer marshmallow. É verdade. Enfim, aquela coisa também de novo, né? Porque pra quem se lembra, pra quem acompanha a gente aí antes do quando a gente lançou o Patreon e íamos se mudar pra Jogo de Casa, teve um período, né, tipo, por volta de novembro, assim... De 2015, no caso, que a gente tava com um apartamento, né? Que seria, porra, esse é esse apartamento dos nossos sonhos, vamos mudar e tal. E aí, quando a gente tava pra fechar, começaram a enrolar, né? E enrolaram. E aí, a gente só foi conseguir mudar em fevereiro, né? Tipo, em janeiro, né? Final de janeiro. Então, assim, não é certeza, mas torçam por nós. É, porque agora a gente tem meio que data pra mudar. Se esse deu errado, fudeu. É, a gente vai morar no... Na rua. A gente vai morar no... Vamos morar lá em casa. Na área de serviço do apartamento do Corraine. É verdade. Todo mundo junto. Na triliche. Gostei que eu ofereci a minha casa e fui recusado. Mas, ó... É longe, né? Meio longe. É verdade, é longe. Se for dar algum atraso, algum conteúdo por causa da mudança, a gente avisa também. Sim, na semana da mudança, né? Provavelmente vai um conteúdo ou outro não vai sair. É, mas porque a mudança avisa. É foda-se. Vocês imaginam que vocês saibam. Mas assim, a Mel vai gravar um videozinho da mudança. Vou gravar um vlog. Então vai render gentil. Alguma coisa isso aí. É. E assim, aviso pras pessoas, a Ellie é do Rick, viu, gente? É verdade. Vocês, por favor. Então a gente vai ter que nos despedir do mascote aí do Responsabilidade. Na verdade, a gente vai colocar o sushi ali no lugar. Eu com a roupa da Maduca? Ó. Isso. Mas esse óculos parece um óculos da Mel, né? Ó. É verdade. Bem parecido, pode ser. O cabelo tá igual. É o cabelo. Cabelo do cachorro. É isso. Então é isso, gente. Esse foi nosso Responsabilidade. De novo, muito, muito obrigado a todo mundo que continua com a gente, continua acompanhando, continua nos financiando, né? Fazendo o Jogabilidade desistir. E que todos vocês continuem com a gente para embarcar nessa nova fase aí que a gente vai mudar. Jogabilidade 2.0. Cenário novo, vida nova. Jacuzzi. Bastante eco nas gravações nos no primeiros começo, meses. Sim, exatamente. É. Provavelmente vai ter que comprar espuminha de parede, porque a sala é um pouco maior. É porque aqui a gente tem a vantagem que tem um acesso pra varanda, um acesso pra cozinha e um pro corredor. Tem porta fechando todos. Então a gente tá meio que num cubo aqui fechado e consegue, né, controlar o eco só com os próprios móveis, tapete, essas coisas. Lá a sala é aberta pro resto da casa inteira. É. Então a gente vai ter que comprar aquelas espuminhas, colocar na parede pra dar uma isolada. Porque senão vai ser um eco desgraçado. Caixa de ovo. Caixa de ovo. Caixa de ovo, isso é mesmo. Caixa de ovo, exatamente. Já tô vendo, ó. Desculpa. Não. O que você ia falar? Não, já tô vendo que a casa vai ficar, ó. Decoração magnífica. Vai ser lindo. Nas caixas de ovo, assim, tudo pendurado. Os ovos pingando a gema. Eu só queria a gente encerrar, mandar um beijo pro Nautilus, da sua Vinícius. É verdade. Beijo Nautilus. E perguntaram o Vértice vai ser agora. Ó, eu vou avisar aqui também, vou avisar no Vértice de novo também. Mas eu e a Mel vamos estar no DigiFestival, dia 19, 20 de janeiro, ou seja, semana que vem. Lá no final Rio. De semana que vem. No Rio de Janeiro, exatamente. Então, o pessoal do Rio de Janeiro vai lá no CCBB, é de graça. Eu vou estar num painel, numa mesa, discutindo sobre a viabilidade de viver de jogos indies no Brasil. Na minha mesa vai estar o Lucas do Nautilus, olha aí, que coisa bonita. E mais duas moças que eu não conheço, infelizmente, mas tenho certeza que são excelentes pessoas. E eu vou estar nessa mesa. E eu vou estar no dia 19 numa palestra sobre youtubers e a nova ordem digital. Eu gostei que é tipo uma seita. Eu gosto. Bonito isso. E meu painel vai ser eu, a Luli e mais uma moça que eu não conheço.
E eu vou estar em casa mesmo, né? Porque, né? Eu também. Sim. Mas é, então se vocês encontrarem a gente lá, pode vir falar, pode vir dar um suplex por trás, assim. Não faz isso, que as pessoas vão fazer isso com a Mel, de verdade. Pelo amor de Deus. Não faz isso, pelo amor de Deus. É, então é isso, gente. Tchau! É, daqui a pouco começa o Vértice. Por favor, moderadores que puderem, mandem o link do Vértice aí no chat pro pessoal clicar. É, e a gente se vê daqui a 5 minutinhos. Até. Tchau. Tchau, tchau. Até daqui a pouco. Sonhos. Ai, meu Deus, cadê? Cadê?